E aí, galera, beleza com vocês? Aqui quem fala sou eu, Mestre Game. Galera, estamos aqui para continuar a nossa série mais do que épica para o canal do jogo Alice Madness Returns. Espero que vocês estejam gostando da série. Se ainda não for inscrito, se inscreva no canal para receber a atualização da série e do canal. Se curtiu, clique no gostei e favorite o vídeo para ajudar na divulgação. Compartilhe em suas redes sociais, deixe o seu comentário aí embaixo e vamos continuar a nossa série. The belligerents, without true cause or purpose, abused and murdered their Pacific victims, whom they hated for being different.
The invaders corrupted the vivid world. The assaulted could not comprehend the masses' brutality. Still, they stayed on, trying to placate their oppressors and recover their past. The cruel interlopers attacked at intervals instead of killing them all at once. The wretched survivors suffered in perpetual fear. Is there a worse fate?
E lembrando a vocês que já são inscritos aqui no canal, dá uma passadinha nos canais parceiros do Mestre Game e dá uma avaliada nos canais. E se gostarem também, se inscrevam lá, porque a galera tem muito conteúdo bom pra gente, beleza? Once more, the Shadow Dragon winds along the path. Follow the Dragon, Alice. Ah, I see how it goes. Makes perfect sense, really. At least now it does. Thank you.
E é isso aí, galerinha. Vamos ficar nesse vídeo por aqui. Espero que vocês estejam gostando. Se ainda não for inscrito, inscreva-se para receber a atualização da série e do canal. Se curtiu, clique no gostei e favorite o vídeo para ajudar na divulgação. Compartilhe em suas redes sociais. Deixe o seu comentário aí embaixo e aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu, falou!